Abaixo a nota de execução. E vitória da Nova da Bulgária. Também sem falhas graves, no entanto, uma ginasta com um tipo de movimento completamente diferente do anterior. Como já dissemos, a escola búlgara e a escola russa é bastante diferente e a búlgara caracteriza-se muito por as ginastas alternarem, como podem ver na imagem, movimentos de tensão e descontração, tendo sempre uma ligação música-movimento muito forte e exercícios com um grande dinamismo ao nível da alternância entre parte rápida e parte lenta que deve existir. Portanto, o exercício não deve ser monótono e não deve manter sempre o mesmo ritmo, tanto a nível corporal como a nível da música. E a nota máxima também para o valor técnico e valor artístico, alcançando um total de 9.900, ficando assim em 7.